Olá pessoal, Caçadores do Sul em ação outra vez. Olha isso aí, gente. Isso aí, esse casarão aí parece que tá parado no tempo. Olha o dono aí, ó, ele vai mostrar para nós por dentro também. E tá tudo como tá pra, tava praticamente só a mercadoria que é nova, né? Algumas, né? Mas assim, as prateleiras, os armários, tudo como era há muito tempo atrás. E aqui tem uma data nos fundos. Olha aqui, gente. Olha isso aqui. Que coisa linda, né? Tudo as portas, tudo original, né? Tudo original. Ah, aqui tem uma data. 1881. Eu presumo que é a data dele. Eu presumo que é só isso. Para outra coisa, né? Todo de pedra embaixo e em cima de madeira, e aí tem mais um andar, num, tipo um sótão ainda, né? Olha, olha, olha comparado com ele o tamanho das portas. Aqui origem italiana, município de Antagorda. Gente, olha isso aqui. Vamos ligar uma luz, se vai adiantar muito. Mas olha o tamanho desse lugar. De... E a altura disso aqui, e não tem nada de escora quase. Só aqui no meio. É, só um pilar aqui no meio. E o pessoal inteligente antigamente fazer isso aí. Pois é. Isso quantos metros tem? 4 metros? E altura? É obrigado a ter mais. Aqui no meio, 4 metros de altura. Não pode ter. Aqui em cima não pode ter tábua podre, porque não. É um perigo para cair, né? Não, olha aqui. Aqui tu vê o tamanho, a grossura das tábuas. Sim, sim, a grossura da. Ah, é, as tábuas são bem grossas. Olha ali, não fazem onde fazem duas? Aqui do lado, as tábuas tem 3,5, 4, né? Sim. Hoje talvez é 3,5, né? De grossura. Olha, esse aqui segura tudo, vai em cima nesse. Esse entra na pedra, outro na pedra, lá também. Se na pedra. Construir em cima, esses varão aqui, ó, entra dentro das pedras. Sim, sim, vai dentro da pedra, lá em cima. Aqui eu tinha que já, eu não tenho mais de velho. Porque não... Isso aqui tá tudo estragado, né? Hã? Isso aqui tá tudo estragado, né? Tá se estragando. Tá se estragando, queijo, gente, olha aqui. Aqui. Região italiana, é queijo, não tá estragado nada, isso tá tudo bem. Oi, tem mais queijo. Eu vendi 120 peças dela lá. É. Agora não é, não tá no ponto dela lá, então eu tô segurando. Isso aqui é pra fazer tipo parmesão, aquele? Pra fim do ano. Isto, isto, isto. Esse aqui é o tipo parmesão, ele fica aí secando. Sim. Madinha. Não, aí não é estragado, gente. É normal assim. Olha o tamanho dessa porta. Olha aqui. String pra fechar. É. Vai lá embaixo. E ó, olha aí, olha a grossura. Olha essa aqui. Isso aqui é impressionante o tamanho disso aqui. Olha aqui, ó. Ah. Já aqui então, te mostro o pé. Para dentro da porta para o pessoal ver, ter uma ideia da altura, da grandeza da porta, né? Olha ali. Isso que ela tá um pouquinho, ó, agora. Olha a altura da a largura e a altura dessa porta. Ah, e olha a largura das paredes, né? Sim. E tu pode ver que alguma que tem um cimento, é tudo pedra colocada. Colocada e com um pouquinho de barro, talvez, é, no meio, né? Pouco, porque não tem cimento quase nada. Só um pouquinho de e até coisa que de repente foi feita depois, né? É. Olha aqui. Tem arco lá em cima, todo ele em arco. Gente, isso aqui é uma preciosidade, né? Tem alguma pedra, gente, que é muro duplo. Aqui tem. Olha a babalhada, velho. Vidro e coisa. Vidro. Muro duplo. Achei que eram os copos antigos. Não, não, não. Olha aqui. O cesto ainda. Vime. Cesto de vime. Ó. Mesa. Pipa. É, lá tem o vinagre. Aqui tem vinagre dentro? É vinagre. Olha o vinagre. Pra abrir a tampa aí que tu enxerga o vinagre.
cai dentro. Mas tá louco. Vou derrubar poeira dentro ainda, não vou deixar assim. Coisa de ferro, coisa de madeira, aqui tem as mesas, ó. Antigamente. A mesa tá em cima do tijolo pra não empodrecer, ó. Isso 50 anos atrás, o queijo ia dentro. Olha lá na gaiola. Ah, o queijo era dentro daquela gaiola ali. Estava, tem a porteira, o queijo ia lá dentro. Ah, ele ficava aqui dentro. De obra, tem que pendurar, que daí. Daí tem, é muito alto, né? É. E por que ia dentro da gaiola? Pra de repente cachorro, alguma mas coisa não mexer? Não, não, entrou um bicheiro aqui. Arrumaram. Porque é fechado tudo, né? Arrumaram o lugar aí, depois o que foi eu que fiz? Dois meses atrás, três, estava cheio, odiava a gaiola, tudo de lá. Sempre de duas peças tinha, né? Muita peça. Aqui tem uma mesa de marceneiro, ó. Não, agora eu vou mostrar aqui. Olha aqui. Eu tô contra a parede, tá? É uma parede de pedra. Agora eu vou levantar as mãos. Eu tenho 1,85. Vou levantar as mãos até uns 2 metros e pouco. Ó, cara, até aqui eu levantei as mãos, ó. Olha a altura que tem pra cima. 2 metros e pouco. E olha o que tem pra baixo agora. É quase a mesma altura de novo. Aqui essa parede deve ter 4,5 metros, 5 metros. Com certeza, 4,5 pra cima. Ah, e a peça é enorme. Isso aqui tem 40 centímetros de largura por, sei lá, 40 de altura, né? Entra dentro ali, cruza a metade do casarão praticamente e em cima de um pilar. Eles escoraram nesse pilar aqui. E vai dentro do outro lado. Que tem um pilar com uma pedra bem caprichadinha aqui embaixo. Aí uma outra peça vai encaixada ali com um pedaço de ferro segurando. Ela vai entrar pra lá. E aqui é o mesmo jeito. Mesmo jeito. Vem uma peça de lá. Aqui ela tem uma peça que escora dos dois lados, com um ferro por dentro. E escora lá no fundo. E lá também. Então tem duas travessas assim, e uma assim, e um pilar no meio. Um pilar. Quanta largura e comprimento ele tem? Tu me aperta. Não sabe, não faz nem ideia. Eu vi aqui, sobreviveu da faculdade. Um descanso, quando der. É. Olha que colchão de crina, né? Isso não serve mais. E aqui era pra botar a batata, o que que vinha aqui? Lenha. Eu terminei ano passado de construir uma lenha que tinha 18 anos. E tu sabe quem construiu esse casarão? Olha, me parece que foi um Dário Pascoal. Não é da família Goldoni. Não, o meu pai comprou de Alverne Goldoni. E esse Alverne comprou por 50 conto. 50 conto. De raiz. E depois ele logrou meu pai com 55. Um vigarista sem vergonha. Esse aqui, e era o mesmo sobrenome? Lógico, não. E era parente, será? Irmãos por aí, eu não sei se era, eu não quero nem de longe de parente. Vou no cartório e pago pra tirar ele se ele for. Não, meu pai, mas... Como é que o senhor falou nos italianos que ele foi. Como é que é o italiano? Pinheiro? Não. A diferença do italiano? Do pinheiro. O pinheiro nasce, vem pequenininho e fica grosso. Uh-huh. Quando vem grande. Uh-huh. Com os anos. Tá. E o italiano já nasce grosso. Eu sou italiano, mas é verdade. Ele é de origem italiana, ele tá falando. Então não vamos ser. É verdade, não? É verdade? Tá, se o senhor tá dizendo. Italiano. Eu não vou arrumar briga. Metade do Rio Grande do Sul é italiano, né? Eu não vou arrumar briga. Sou de origem alemã. Mas é verdade. Eu quero dizer assim, grosso, que eu me entendo, ele é. É impulsivo. Sim, ele sim, não, mas no bom sentido. Ele não te faz nada, né? Sim, gente mas boa. Mas não vai pisar também, porque daí. Ah, não, mas se pisar no pé também é qualquer um de engrossa, né? É questão de briga, é questão de dizer as coisas daí. Sim, né? Sim. Que brigaram, que brigaram. Na verdade, um troço desse tamanho com um cadeadinho desse é só pra dizer que tem um cadeado, porque. Porque os jacarés me cuidam e eles vão ter o baqueiro. Então eu não faço passo de chave aqui. Esse cadeado é pra não roubar o queijo do senhor? Pra ficar. Nós dormimos em cima aqui. Uhum. Então qualquer barulhinho. Já vai escutar, né? Pode descer chuva de chumbo. É. Pode chuviscar. Ai, ai, ai. Aqui antigamente era de lavar roupa. Sim. A máquina de lavar roupa. Ainda tem água aí.
nós temos guardado o tabuão que lá em cima aí, tá aí, mas daí. Tá tudo guardado tem aí. Tem máquina lá do quarto. Bom, tem pra cá ainda? Não, aí é o armazém. Ali é onde nós entramos? Se não. Se armazém, não. Se der armazém foi construído depois esse aí, né? Sim. Então tem dentro cachaça, bebida doce. Ah, é, tipo, ali é. Uma tira. Tem os cuiabados que não dá nem pra ir dentro. Tirar um domingo. É o estoque? Nem é estoque porque lenha. Tem o diabo solto lá dentro. Eu tenho que tirar um domingo pra ir lá e organizar, senão tu trupica caminhar lá dentro. E foi uma surpresa nossa, a gente chegou na cidade e perguntou. Como é que é teu nome ainda? Leucir. Leucir Goldoni. Oh, quando é que é o Leucir Goldoni? Nós queríamos fazer uma visita para ele. Bairro aqui, Borghetto ou Linha Borghetto? Borghetto. Onde é que é o Leucir? Ah, meu aluno, foi meu aluno. Encontrou uma professora dele. Alzira, Alzira. Alzira Pavone. Telefonei dia 15, mas telefonei dia 19 já. Atrasado para dar o parabéns aos professores. Então, o senhor liga todo ano para dar o todos parabéns. Todos os anos. Pode que eu me esqueça um ano, mas sempre nós ficamos feliz da vida, né? Porque olha o aluno que lembra. É. Aqui é um quarto meu, aqui é. Aqui é de uma. Que lindo. O meu, um outro quarto. E ali o outro. Uhum. E lá a cozinha. Naquela vocês moram pro lado de cá e pra frente nós vamos ver agora porque ainda funciona o comércio. Há quantos anos funciona o comércio ali? Desde que nasceu esse casarão? Desde nasci aí. Sempre fiquei aí. O senhor nasceu dentro desse comércio aí? Nasci aí. Meu pai morreu, tinha 17. E quantos anos o senhor tem? 71. É antiga, né? Antiga. Ixi, Maria. Sim, é antiga. Os copinhos de cachaça. É, tem. E aqui tem você bota queijos. Ali em cima. Não, aqui são as coisas, são só os queijos. Queijo. E eu penduro, semana que vem eu penduro lá daí tudo. Ah, tu pendura lá embaixo. Mas é vocês que fabricam ou não? Não. Eles vendem fora, né? O pessoal fornece. Um sério de que agora, de aquele auto que nós precisamos vender no poste. Aham. Aquele lá é dele, mas essas quatro que levou. Ah, os redondos é ele que fabrica. Só de família que eu conheço, você não serve pra mim comer. E tu não... Vender pro outro, não. Tá certo, tá certo. Se não serve pro senhor comer, o senhor não vende pros outros também. Se é família suja... Tudo que tem aqui você consome também, né? Sim, sim. Tá. Imagina, queijo, meu Deus. Até demais você consome, porque deveria ficar para trás. As latas antigas, de biscoito, Bruno. Lá tem, lá tem a pimenta dentro. Pimenta? Claro, eu vendo pros caras as tripas, ó. Ah, isso aí é tripa para fazer linguiça? Isso. E olha aqui. Isso o senhor também vende. O que é isso aí? Pimenta. Pimenta do reino? Sim, eu vendo e morro na hora. Tem a maquininha. Isso é legítimo, pimenta. Ó, o biscoito aqui tem alto relevo, ó, Ritter. Não sei usando o que tem essa lata. Essa lata é velha, eu gostei da lata. Essa aí é. Essa é mais tipo... velha que o rascunho da Bíblia. É, né? E lá tem canela e não é a outra. A outra tem canela. Aqui é pro netinho, então todos os dias ele volta da escola. Qual é a surpresa de hoje? Uma surpresa. Ele pergunta? É tudo. Pro neto? Ele pergunta pra mim. Qual é a surpresa de hoje? Qual é a surpresa de hoje? Então, eu antes que ele venha, eu tiro fora. Uma cozido. O vô tem que ser criativo? Não deixa aí muito nos doces, né? O vô tem que ser criativo, né? Pra todo dia ter uma surpresa, né? Porque muito nos doces, né? Que bonito. Aí eu vendo tripa, eu tenho lá a casa de vender. Aqui é o estoque que eu tenho quando um em cima daqui tem aquele coisa vermelho ali atrás, lá tem tripa ainda. Ah, lá também tem tripa pra vender. Mas é lá que é isso que eu vendi. Então se falta um tipo, vem buscar aqui. Vem buscar aqui. Ah, aqui o antigo ainda de botar cigarro, sim, né? Isso. Nem serve mais pra isso, né? Não serve mais nada. Sim. Nem serve mais pra isso. Mas vende cigarro ainda, sim, vende. Pelo amor de Deus, olha lá. Ah, ali tem o novo. Vende cigarro toda hora. Aqui tem uma máquina de costura, vou mostrar ali no canto. Tem uma máquina de costura. Pode ficar sentado. Vou mostrar a máquina. Não vou mandar os clientes dele embora, senão depois ele vai me cobrar. Vai dizer, ó, tu espantou meus clientes. Tu quer de fora, eu faço 50 mil desconto. Ah, faz desconto. Eu cobro, mas não desconto. Senão depois ele vai dizer, tu mandou meus clientes embora aí, tu tá atrapalhou meus clientes. Pode ficar sentado que é sagrado aqui, olha aí, ó. Máquina de costura tá aí dentro. Aqui, ó. Tá lá, ó. Quer tirar de cima aí? Tá ali a máquina de costura. Dá pra tirar? Dá pra mostrar ela? Tá, e essa máquina de costura era da tua mãe, certo, já? Não. Não? Era de uma vizinha minha. Ah, da vizinha. É.
Não sei se ela funciona, mano, porque tá aí. Ah, deve funcionar. Ela vai falar com o Léo. Mas ela tá pra venda ou? Não, continue. Ela tá pra venda ou é só pra bonita? Não, a mulher. Isso é um brinque que eu nem malha. Ela só largou aí? Sim, sim. Largou, pintou, fez os cambau com essa máquina. Quem arrumou? Ninguém arrumou a máquina. A mulher. Mas eu digo, a tirou tua... os ferrugem, comprou os. Tua mulher? Os tubinhos de tinta pra pintar. Trabalhou uma semana dessa máquina. Eu não queria me ver. Até pra mim não comprava. Pode baixar ali de novo. Ó, tem que baixar. Baixa aqui. Ali, esse paninho não vai ali em cima? Bota tudo igual pra nós não apanhar depois. Não, não, não tem perigo. Tem lá embaixo, vai a flor em cima de novo. Pra não fazer confusão. Ó, aqui tem tecido também, esse balcão aqui. Aqui tem tecido, aqui tem outro balcão, tem coisa também guardada, refrigerante. E tudo. As coisinhas que a gente vende, né? Cachaça com butiá. Em português, cachaça com butiá. E porque tinha outro galão que tinha em alemão, cachaça com putia. Com P. É, porque tinha uma moradora, o alemão era estrela, Sérgio Schmidt, foi o primeiro instrutor da Souza Cruz. E ele falava com P. Não, ele ia na colônia e a mulher dele era apaixonada por putia. É. E ele dizia, me deixa levar um pouco. Porque a minha mulher mais gosta de putear. Mas gringo, tu sabe, né? Não perdoava, né? Uma mesa cheia que um dia ela veio. Por causa do sotaque alemão, né? Ele falava com. Ela é Agostini, ela contou pra todo mundo, mas todo mundo ria, ela é legal. Bora estrela. Estrela. Nossa, a Zavaia, ela tem de tudo aí. Aqui só não. Só tem, se pedir, tem até parafuso de patrola, certo? Pra vender, né? Fabrica ainda, né? Mas olha só. Ah, e aqui tem outro balcão, ó. Aqui tem os perfumes, ó. Desodorante. Desodorante. Perfume, ó. Sabonete. Escova de dente. Shampoo. China sumiu no mapa. Ali tem as bandejinhas ainda de inox. Antiga. Essas são antigas também, né? Não, mas tem coisa aí. Pena que de lá. Ah, aqui tem um ropeiro. Esse ropeiro também é antigo. Essa canona era pra levar um sobradão lá em cima, mas a escada não dava pra passar, então ficou aí. Era pra levar pra cima e ninguém conseguiu subir a escada. Não, tem que desmanchar no lado da escada, então tu sabe. Né? Ah, não, daí já dá muito serviço, né? Olha. Aí também tem um marco local, porque eu tô deixando, ó, quando chega fim de ano que tá aí. Uhum. Aí fica bonito, coloco tudo certinho, limpinho, daí. Até muda o visual um pouco do bodegão. Mas agora, se eu largar hoje essas coisas aí pra depois tirar daqui uns dias. Não dá, né? Ah, o senhor tá fazendo balancete, né? Fez em cima lá os alumínios. Ele tá fazendo o balanço, final de ano. Fez os tecidos, fez aquele L que tu viu lá atrás, tá pronto. Aham. Mas um pouquinho cada domingo. Domingo. Faço no trabalho. Pouquinho cada domingo. É. Fazendo hora extra. Mas tem que fazer. Porque dia de semana não é que o pessoal. Tem gente que nunca te compra aqui, mas tem gente que te compra sempre, vem aí, bate, me atende. Uhum. Como é que tu vai dizer não pra pessoa? É, daí mas o no aí balanço tá acaba atrapalhando. Tu tá contando uma coisa lá embaixo, tu já quase terminou, tu te perde. É. Ele vai atender o cara, depois tu tem que fazer de novo. É. De domingo eu faço o paro, mas não quero que me. Mas ajude. Também não dá pra falar pros clientes escutar, que daí eles vão pensar assim, agora eu tô sabendo que o Goldoni tá lá dentro. Sábado. Vem antes, daí é bom. Agora eles vão dizer assim, não, eu sei que o Goldoni tá lá dentro contando, eu vou lá atrapalhar ele. Como que se escuta? Nós não atrapalha nunca mais, não dá. Então de domingo é que é merenda de domingo. Uhum. Eu quero nem o guri que me ajuda, nem as gurias, nada. Sim. Eles não têm prática, eu faço sozinho, faço pra 10 deles. É? Comecei... Prática é tudo, né? Eita, louco. Isso aqui é uma medalha? O irmão daquele lá. Hã? É irmão daquele lá, ó. Como irmão? O Dacir. Já faleceu? O irmão daquele que tá sentado na mesa? Ah, não, Dacir. Não, tá medo, não. Irmão dele. Mas por que é essa medalha? Ele faleceu e fizeram uma recordação dele, mano. Ah! Do teu Dacir irmão mesmo? Sim, irmão dele. O Dacir da Meta. Aqui jaz um homem comum. Ele é um. Era simples homem mesmo. 16/4/61, 21/5. De 2012 ele faleceu. É, isso. O Dacir Antônio. Pede quantos tratores? Dá uma,
Os irmãos. Da Meto? É. Pede quantos tratores tem lá em cima? 40 e quantos? Ah, eu nem sei. Trator, 46. Mas por que? O que trator? Que ele fazia? Ele colecionava ou o quê? Não. Não, os irmãos dele com lavoura. Ah, tudo com lavoura, trabalhando. E 16 ceifas só. Eles não sabem o que tem, os irmãos dele. Nem desse por... cara aí? Dele, mais dois irmãos, três que estão lá. Mas ele faleceu novo, né? Faleceu ele, infarto. Deu infarto, né? Quantos anos ele tinha? 50? É, eu lembro. 60, quando é que é o ano que estava ali, ano, que ele nasceu? 61 para 2012. 50 é esse. Ele tinha apenas feito a festa dos 50 anos, logo 51. Ah, ele tinha feito assim, os 51. Ele fez a festa dos 50 anos. É aqui, ó. Barbaridade. Semilas da Meto. Rua, não sei, Capitão Bado, Estância Tupi, Cerro do Pia, Pedro João Cavaleiro. Eles não sabem o que tem. Ah, esse, ele na verdade ele morava lá. Sim, lá em cima. Esse cara morava lá. Morava lá. Três irmãos lá. Tudo lá no Paraguai. Tudo no Paraguai. Tudo no Paraguai. Ah, lá que eles têm a ceifa, tudo que o senhor falou. Ruta PJC, Capitão Bado, quilômetro 1, a quilômetro 80, Estância Tupi, Cerro Coatiá, Pedro Juan Cavaleiro, no Paraguai. De lá que é esse que um desses irmãos. Eu não quiser visitar, porque eles gostam, eu conto casos da risada. São gente simples que tá louco. É? São gente que nem nós, que nem sei, ó. São simples. Mas são grandes produtores de soja. Eles têm também a venda da semente. É? É a semente. Então, quanto eles não ganham depois de fazer a semente? Eles não sabem o que tem. Isso é muito bom para saber o que tem. Tá aqui hoje tudo nos computadores, né? Sim, sim, hoje é tudo nos computadores. Pelo amor de Deus. Posso mostrar um tecido, alguma coisa de perto ali? Mas não? Pode! Pode usar o que quer. Eu não quero abusar só. Não, tu não tá abusando nada. Não sei qual é que tu quer ver. Tá tudo certo. Isso aí, olha aí, ó, aquele tecido de fazer cortina. Cortina. Ou pro box do banheiro, né? É, esses toalha de mesa. Ah, esse aqui é mais pra cortina mesmo. Sim. Toalha de mesa. Esses aqui atrás também, toalha de mesa. Se viesse um viajante com toalha de mesa, eu compraria. Que essa não cai de moda, linda. E não, mas não vem mais? Não tá vindo viajante. Não tá vindo viajante. Porque toalha de mesa, então a pessoa compra. Tchau, Leandro. Tudo de bom? Tchau, tudo de bom. Um prazer, meu. Tudo de bom. Acompanha lá, dá uma olhada, Caçadores do Sul no YouTube. Caçadores do Sul, no YouTube. Dá uma olhada. Esse lá. Acha e... mesmo, já acha. Ele acha, sim. Já fuça. Valeu, até mais. Tudo de bom aí. Pode olhar, abrir, o que tu quer olhar. É, mas aqui, aí o senhor puxa pra fora o tecido por metro. Sim, não, uma pessoa quer. E aqui tá o preço do tecido, sempre. Uma pessoa quer, peludo, conforme o tipo. A pessoa quer, fácil, quer 2 metros. Uhum. É mais simples que tem. Largo aqui. Largo aqui. Puxo. Uhum. Os 2 metros, tá, meço e corto e fechou. Esse eu comprei ainda, porque tem... Eu tinha toalha pronta de mesa, até não tenho mais. Sim. Porque às vezes o cara tem uma mesa grande. Sim. Sabe, na colônia. Sim. Então ele vai comprar aquela lá, não serve. Não serve. Porque ele vem e compra a medida que quer. Ele compra o tamanho que quer. 3,5 metros, 4,5, 5 é o comprimento e deixa um pouco cada lado, fechou. Tá certo. É, daí... Isso eu compraria. Gastaria isso. Uns 10 pilinhas ainda. Nem que eu sofria pagar um pouco, mas vai. 10 pilinhas. 10 mil. 10 mil, né? É. 10 pilinhas aí. Tudo cheio de tecido aí. Tudo cheio de tecido. É impressionante os armários aqui. A gente foi numa loja dessa, num bodegão desses. É, lá, onde é que tu quer? A gente, tá filmou, a gente filmou com os armários vazios, já tá parado, né? É uma vilinha pequena, não tinha mais o comércio. Se vende porque tem uns. Mas aqui é tudo ao redor. Tem uns ali o lampião antigo ainda. Não, esse nunca foi usado, esse lampião, tá à venda ainda? Não tá vendo. O vidro não sei. Mas tem preço lá, ó. Não, mas foi de quando veio, não, gente, não é pra vender. Tá, não. Mas se tá o preço lá, eu quero. Ah, só deixaram, não tem o vidro, não. Aqui, ó. Aqui. Não. Esse fica de lembrança. Pano pra toalha, tecido favo, pano pra toalha. Ah, pra toalha, olha só. Tô na final. Toalhas de... não de mesa, de... Também tá terminado. Esse aqui é pra secar as mãos? É, isso aí. Ah, e ele é bom esse aí, ele seca bem. Eu tinha 20 peças. Se eu tivesse o riscado antigo, eu tinha... Aqui também é, né? Sim, isso aí também. Mas aqui, quando é que o senhor comprou esse tecido? Faz anos já, né? Vou dizer, faz...
Faz. Bom, tu tem alguns mil, algumas mil caixas de fósforo aí, né? Ó, e esse aqui também, ó. Esse fazia um camisa, toalha. Então, de vez em quando, tu vende, mas só que... Claro, mas que... esse aqui também, para pano de mesa, né? Também, sim, né? Tá, ele decaiu, tu sabe, se não precisa nem te dizer, tu é mais esperto que eu, tu sabe. Sim, caiu. Cara, não, não sou mais esperto que o senhor, é, mas eu sei também. Mais que eu, por isso. Não, mais esperto que o senhor eu não sou, mas... Não é, né? Sim, porque se eu sou esperto, eu não vendia traguinho. Eu vou lá fora atender a turma de Goiás. O senhor lembra que a chaza de vocês lá fora, da cachaça dá bastante lucro. Se eu não levava. Então, eles ali... Aí, atrás? Opa, desculpa. As linhas? É. Aí estão tudo aí. Sim, sim. Vem direto ainda. Vendo. Esse aqui o vendedor te atende ainda. Vendo, sim. Apesar que é do Paso Fundo que está parado. Olha aqui, eu teria que comprar já de carretel. Aham. Olha. A já está faltando de novo. É, mas era um ponto de entrega, não vem. Não vem. E um de Garibaldi também que deitaram o telefone para ele seguir, não vem aí me os laços para presente. Aí eles guardam, faz de bom pacote e aproveita, né? Pobre aproveita tudo. Oi? Big Bar, você viu lá de São Paulo, um amigo meu, morreu de Covid de novo. Tá brincando. Meu Deus, um cara. E ele te deu de presente isso aí? Ele me deu uma vez, mas ele me levava coisa de lá. Uhum. Mortandela, ou um monte, eles uma amizade, a sabe? Grande. Tinha uma amizade com ó, eles. O papel de presente aqui, não é uma coisinha que puxa aqui. Tem uma amizade com ele. Puxa grande, e já, né? Faz um presente. Aqui tá as crias, tem as gurias. Essas são tuas filhas? Sim. Uma Dilma, isso aqui tu não participou, né? Sim. Ah? Tu que é viajado, entendido. Ah, mais bonita assim, mas foi tua mulher aqui que fez sozinha. Olha aqui. A qualidade de um produto depende de quê? Responde. Tu não sabe? Sei, não, isso eu não a sei. A qualidade de uma ter... cachaça, de uma bebida, depende do que é a qualidade dela. Do fabricante. Então sim, não precisa te explicar nada. Tá. Por isso que eu disse, eu acho que o senhor não participou disso aí. Tá aí. Eu acho que a sua mulher fez sozinha aí. Essa aqui, aquela que está em casa, que eu digo que o netinho está aqui, trabalha em Porto Alegre, arvorezinha. Ela lida com a mulherada, né? Sim. Essa aqui trabalha numa farmácia lajeada, farmacêutica, essa também. Só que exerce outra profissão. E essa aqui é nutricionista, aí na cidade. Ah, tu tem três filhas só? Três, e o guri. Ah, tem um filho também. Aqui já tá mais velho. Onde é que tá o guri? Mais alto que todos, na Dia Maju, na firma aqui. Ah, esse é teu filho? É, tu passa na frente, tem 22 anos, 23. É? Na Dia Maju trabalha. Ele trabalha lá? Sim, trabalha lá. Trabalha lá. Mas tu não tem foto dele aqui? Não, só essa. A toalha dele não agora. Ah, esse é ele. Ele? Esse é ele. Ele é mais grande que esse. Bom, já era mais grande. Aquele é novo ainda, né? Ele tem 1,82m, é. 22 anos ele tem. É. Mas então tu com quase 50 anos. Eu não sei se ele fez 23 em fevereiro ou se ele vai fazer nesse fevereiro 23. Que dia ele tem aniversário, fevereiro? É? Fevereiro 15. Eu sei todos, mas só os olhos na correntinha minha. Atrás, não. Eu sei das gurias de uma delas, não sei de nenhuma. Sei mais, mal, meu. Eu sei todos, mas só se eu olho na Corentina. Então não sabe, né? Sim. Não, eu não sei as datas que faz aniversário. De qual não, né? Olha, amanhã que diz aniversário, da manhã, então tem que preparar os trocos. Quem tá de aniversário? Não, a mulher me diz, olha. Ah, que estão de aniversário. Estão de aniversário. A tua mulher avisa, ó, amanhã tem um filho de aniversário. É, na semana que vem tem aniversário, Raquel. Aí o senhor tem que preparar os trocos. Não, pra... a gente é daí, sempre se dá um jeitinho, né? Qualquer truquinho tá aí, certo. Tá certo. Aqui tá as lembretes, ó, como antigamente. Ah, ó. Olha ali. Olha aqui as contas. As contas, tu. Quero ver o bicho que bota na parede. Hoje de manhã eu paguei essa aqui, ó. Vem esse dia 16. Tá. Hoje é, dia, aqui, hoje é dia 7. Dia 7. Tu já pagou ela hoje? Paguei. E hoje chegou isso aqui, mas chegou hoje. Sim. 4 ou 12. Mas dentro do mês eu já. Já elimina. Fico sem nada. E aqui as obrigações. Mesmo eu sei de cabeça, mas eu só boto para não atrapalhar. Sim. Contador, INPS para uma guria, porque. É, para mulher, já paguei, se aposentou também. Ah. Casa, loja, luz, água. Posto único, Unimed, já paguei 943. Uhum. Também mandei pagar hoje. E água também, hoje mandei pagar isso aqui. Tudo. Não é? Para lembrar, né? Para lembrar, tá certo. O cara de lá de Sorriso, a guria dele é dentista, os Batelli. Sei lá, aqui de Linha Viena. Podre de rico também, eles produzem milho e algodão. Uhum. Tem foto na parede para mostrar para a filha dele. Olha aqui, ó. Uhum. Que é um controle aqui? Ah, não, tem. Mandou para a filha dele. Aí é eu bom. Nunca me atrapalho com uma duplicata, nada, nada, nada. Eu tenho os dinheiros das vistas. Dinheiro não mostro. Se eu tivesse, eu não mostrava.
E como sim, não tenho mais fácil de ainda não mostrar. Sim, não, não tem o que fazer, né? As contas eu mostro, porque eu pago. As contas, é, as contas posso mostrar. Mostrar a qualquer horário. E se mostrar a conta é menos perigoso, né? Porque ninguém quer alguém, quer conta. Assaltar alguém que tem conta para pagar, né? É só conta. Tá bom. Leucir Goldoni. Goldoni. Leucir Goldoni. Obrigado. Não, dá de agradecer. Aqui então é Borghetto. Eu que te agradeço, é mais um amigo e uma amiga que arrumei. Que ah, com certeza. Né? Isso. Então. É, Borghetto, e quem quiser visitar o senhor aqui pode vir visitar, mas tem que comprar alguma coisa, né? Pode vir. Não pode vir sem gastar nada, né? Pode até não comprar, mas pode chegar aí. Ah, mas eu gosto porque... Fala aí que tem que gastar, porque daí o senhor vai... Não, se gastar mais. Um pouco é a minha sobrevivência. Eu corto, né? Essa parte e o senhor diz, ó, tem que gastar. É. Vim aí, é bom que venha me visitar e que gaste um pouco, né? Isso, isso, agora porque sim. Eu dependo isso. Disso, né? Depende disso, né? Bodegueiro, não é pra bonito, tem que vender, né? Não, então, não vender, o pessoal não. Quiser visitar aqui, então é Borghetto, Borghetto. Antagorda, município de Antagorda, no Rio Grande do Sul. Isto. Fica na região do Vale Alto Vale Taquari, né? Que é Vale Taquari ainda, sim, né? Sim. Sim, sim, sim. Região do Alto Vale Taquari, é pertinho de Mussum e Roca Salles, para quem ultimamente isso. Acompanhou ali, deu muita enchente e tal. O pessoal acompanhou, então se subir para a região alta, vai encontrar esse município aqui bem pacato, bem tranquilo. Tranquilo. Bem tranquilo. É um lugar de gente boa, né? Tirando os ruins, tudo sim, bom, né? Tirando os ruins, o resto é bom. Tudo bom, é isso aí. Então é que nem toda cidade que tem no Brasil e no mundo, né? Tirando os ruins, sempre né? Só sobra os bons. Pessoal, obrigado. Não, eu que te agradeço. Só tenho a agradecer por ter deixado a gente vasculhar aí um pouquinho. Hoje, né? Eu acabei de ter mais dois amigos. Ah, cara. Então, pra mim, vale isso. A conta hoje já aumentou. Vale então. Mais que tudo o resto. Tá bom. Eu gosto muito da amizade. Isso. Eu pedi pro pessoal então deixar o like, se inscrever, deixar o comentário pro seu Leucir. Vou deixar o nome do canal agora também pro senhor poder olhar o vídeo pra ver se saiu bem na foto. Sim, porque as gurias, mulher, todos têm o fone aí. Sim, sim, sim. Bom, pra só poder o meu olhar. Que é o raladinho é o meu aí, mano. O raladinho é o teu telefone. Elas têm o melhor, né? Também é só. Porque esses telefones comum é bom porque nunca tem problema. Sim, ele é só pra ligar mesmo e quando precisa. Né? Ligar. Então sempre aí, eu vi muita gente aí. Mostrando mulher, ah, depois se enraba em casa, já deu bode e graúdo por aí. Então... com mais esse, como é que vamos dizer assim, autoajuda do seu Leucir. Pessoal, olha o grande bodegão resistindo no interior gaúcho, praticamente na cidade, aqui é praticamente no centro da cidade. Pessoal, pedi para o Leucir Goldoni, todo mundo sabe olha quem é. Olha para os cachorros na rua, que eles conhecem. Até os cachorros na rua vão saber para indicar. Sim, pessoal é que quiser visitar aí, então, até o próximo vídeo, pessoal. Eu fiz uma pausa para ir para o banheiro, né? E eu pedi para o seu Goldoni, só onde é que é o banheiro que eu posso usar? Aí ele disse assim, não, vai pela casa aqui, ó. Vai indo, vai chegar lá no final, que eu reformei o banheiro, tu vai gostar. Reformei o banheiro, tá, vai até no final, aí tu dobra a esquerda. Aí tem isso aqui. Aí eu já vi que tinha coisa, porque olha o tamanho da fresta, né? Porque banheiro antigamente sem fresta. E olha o que, que tem aqui, gente. Não é que é um banheiro mesmo? E assim era o banheiro antigamente. Isso aqui é a patente. Era de pedra, de madeira ao redor. E aqui também. Ó. E tá aí. Esse é o banheiro. É a patente. E funciona. Pode usar. Ai, meu Deus do céu. Tá aí. Até patente tem. Na casa do Leucir Goldoni, no bodegão antigo.